Olá, bom dia para você que acompanha a NBR, a TV do Governo Federal. Vamos a alguns destaques desta quinta-feira, 17 de janeiro. A Força Nacional de Segurança vai ficar mais 2 meses no estado do Amazonas. A decisão do ministro da Justiça e Segurança Pública está publicada no Diário Oficial da União de hoje. Essa prorrogação é uma solicitação do governador do estado, Wilson Lima. De acordo com a portaria, a Força Nacional vai atuar nas ações de patrulhamento ostensivo nas proximidades dos presídios. A Força Nacional já está no Amazonas desde janeiro de 2017, quando houve uma rebelião no complexo penitenciário Anísio Jobim, que deixou 56 detentos mortos. E hoje, às 14h, o ministro Sérgio Moro recebe aqui em Brasília o governador do estado do Ceará, que também enfrenta uma onda de violência desde o início de janeiro. A Força Nacional está no estado com um efetivo de 330 homens e 20 viaturas. Eles fazem um policiamento ostensivo em locais importantes como terminais rodoviários, vias de grande circulação na região metropolitana de Fortaleza e na capital. Desde 2 de janeiro já foram registrados mais de 200 ataques em Fortaleza e em outras cidades do Ceará. Eu estou aqui no Palácio do Planalto e volto a qualquer momento com mais informações desta quinta-feira. O presidente Jair Bolsonaro cumpre a agenda durante todo o dia aqui no Palácio. Voltamos, desculpa. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.